Pensou essa mesa em madeira maciça, com os pés torneados também, acabamento no tampo de azulejo. Olha que linda na sua varanda. E se ela tiver com essas cadeiras que também nós compomos ela, olha que linda também. Um assento estofado, acabamento todo em madeira maciça e um encosto, ó, super confortável. Este ambiente, você investiria 11.500 por encomenda para compor ele e na pronta entrega, eu vou te contar que ele vai sair 6.900. Isso mesmo. Praticamente as cadeiras você está levando de brinde da loja. Esse valor é da mesa. Acesse o nosso Instagram, fale com um de nossos consultores sobre esse ambiente e outros que preparamos para você na venda direta, pronta entrega, House Max.